Andar pela estrada da Volta Fria em Mogi das Cruzes é sempre um transtorno. A via está cheia de buracos e com a chuva dos últimos dias, a situação, claro, que ficou muito pior. E para ajudar motoristas e pedestres, a prefeitura começou hoje um trabalho de nivelamento da estrada. Mas até que seja concluído, vai ser preciso muita paciência. Uma estrada cheia de problemas, que não são nada pequenos. Buracos, lama, um trajeto penoso para motoristas e pedestres que passam por aqui todos os dias. Buraco grande. Eu passo de bicicleta aqui que eu deixei o carro. Ah, pelo amor de Deus. Acabe uma bicicleta inteira em alguns Pelo amor buracos. de parra. Agora você veio para lá de Mogi, cabe mesmo, né? A estrada da Volta Fria tem 7 quilômetros de extensão e está em uma área considerada rural. E esses problemas são proporcionais ao tamanho dela. Em todos os trechos existe pelo menos um desnível. Por causa disso, os motoristas tomam muito cuidado, inclusive com a velocidade. É toda cheia de buracos para tudo quanto é lado e toda hora nasce um buraco novo. E a água e caminhões pesados demais movimenta toda a terra e fica uma coisa de louco. E se de carro já é difícil, imaginem de ônibus. A linha que passa por aqui faz apenas 4 quilômetros, mas os transtornos são os mesmos. Ônibus atola, o pessoal fica sem ir para a escola, sem ir trabalhar. Perigoso também ralar o ônibus. As máquinas da prefeitura começaram hoje mais um trabalho de nivelamento da pista, mas é só isso. A previsão é cobrir os buracos, cortar a vegetação na lateral para alargar a pista em alguns trechos e retirar a lama. Mas o pedido de quem usa a estrada da Volta Fria é de que ela seja pavimentada. O secretário de Obras de Mogi das Cruzes até deu esperanças de que isso aconteça. Existem estudos entre prefeitura e DR para pavimentação dessa via, mas não há ainda uma data de início, uma data prevista para conclusão ou início. Mas está na lista de pavimentações da prefeitura. Sim, uma das prioritárias na pavimentação de estradas vicinais é a estrada da Volta Fria. E esse trabalho de nivelamento da estrada da Volta Fria deve durar aí cerca de uma semana.